item 34, processo 48.500, 58.65, 2011-19. Autorização para a São Benedito Energias Renováveis Limitada explorar a central geradora eólica Ventos de São Benedito, localizada no município de São Miguel do Gostoso, no estado do Rio Grande do Norte. Diretor relator, Dr. Reive Barros. Em 2 de outubro de 2013, a São Benedito Energias Renováveis solicitou emissão de auto autorizativo da EOL Ventos de São Benedito, encaminhando parte da documentação necessária à instrução do correspondente processo complementado em 16 de janeiro de 2014. Em 29 de janeiro de 2014, através da nota técnica 24/2014, a SCG apresentou análise do assunto e encaminhou o processo para a deliberação da diretoria. A minuta de resolução foi analisada e chancelada pela Procuradoria-Geral. Em 17 de fevereiro de 2014, fui sorteado para relatar o processo em questão, é o relatório. Essa análise já foi feita pelo procurador. Trata-se da solicitação formulada pelo São Benedito Energia Renováveis Limitada para explorar a EOL Ventos de São Benedito, com 28 MW de potência instalada e 27,2 MW de potência líquida, sob o regime de produção independente de energia elétrica. A SCG verificou que foram atendidas todas as condições técnicas, legais e fiscais, estando a interessada apta a receber a outorga da autorização para implantar e explorar esse empreendimento. Em vista disso, recomendou a aprovação da solicitação. A SCG também verificou que a São Benedito Energias Renováveis faz jus ao percentual de redução de 50% a ser aplicado à TUST e à TUSE, referente à comercialização de energia proveniente das centrais geradoras eólicas, incidindo tanto na sua produção quanto no seu consumo nos termos da Resolução Normativa nº 77, de 18 de agosto de 2014. Diante do exposto e do que consta no processo 48.500.005865/2011-19, voto pela emissão de resolução autorizativa na forma da minuta anexa que visa outorgar a São Benedito Energias Renováveis Limitada a exploração da EOL Ventos de São Benedito e estabelecer o percentual de redução de 50% a ser aplicado à TUST e à TUSD referente à comercialização da energia dela proveniente, incidindo tanto na sua produção quanto no seu consumo, enquanto a potência injetada no sistema de transmissão ou distribuição for menor ou igual a 30 MW. É o voto. Em discussão, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por outorgar a São Benedito Energias Renováveis Limitada, a exploração da eólica Vento de São Benedito e estabelecer o percentual de redução de 50% a ser aplicado à TUST e à TUSD referente à comercialização da energia dela proveniente, incidindo tanto na produção quanto no seu consumo, enquanto a potência injetada no sistema de transmissão ou distribuição for menor ou igual a 30 MW. Próximo item. Item 3.